gente, tudo bem com vocês? Se vocês estiverem ouvindo um barulho, porque tem... eu vou estar na televisão. Então, eu vi um vídeo que fala como faz uma slime muito fácil, com cola e água. A gente tem que testar pra ver se dá certo. Eu tenho aqui a cola. Aqui a cola, isopor, cola transparente. Uma vasilha de brinquedo, né? Porque eu sou criança. Uma colherzinha, que também é de brinquedo. E água. Então, vamos começar a cola. Aqui. Eu tô botando. Vocês estão vendo? Caindo. Já tá eu vou fazer só um pouquinho, porque eu não sei se tá certo. Então, né, vamos testar, vambora. Eu botei a cola aqui, tá bem bonitinho e eu não quero deixar. Eu vou botar só um pouco de água, porque eu não sei se tem que botar muito ou pouco. Ah, botei demais! Olha o tanto que eu botei, gente. Eu botei muita água, tipo, muito, não sei se deu pra ver. Mas eu vou mexer. Meu Deus, tá dando certo. Olha isso. Tá dando muito certo. Deixa eu ver. Ai, mas ele tá grudando muito. Vou mexer mais. Nossa, tá virando slime. Tá virando slime. Deixa eu jogar essa de água fora. Vou poder mostrar pra vocês. Olha isso, tá virando muito slime, olha. Esse negócio branco é slime. Ele tá super grudento. Mas, pelo menos tá virando. Tá muito mole. Eu vou botar mais água, porque eu não sei se a água vai deixar do... Eu botei demais. Eu prefiro slime mole do que slime dura, confesso. Tá muito macio, gente. Não acredito que essa experiência vai dar certo. Eu vi esse vídeo já faz maior tempão. Olha isso. Uau! É a maior slime que eu já vi pra Barbie. Eu vou tirar agora esse slime. Essa mini slime. Moro aqui em Goiás, gente. Peguei. Nossa, olha quanta coisa. Muita pouca coisa. Ele ficou assim, esse slime. Ficou muito macia. Eu achava que ia demorar pra ativar, mas foi bem rápido até. E tá meio metálica. E agora eu vou deixar isso de lado pra gente colorir. Vou pegar uma cor ali e já volto, gente. Gente, vocês podem pintar com tinta ou canetinha. Eu vou usar canetinha. Eu escolhi essa roxa. E agora eu vou pintar. Vou fazer, tipo, pintando igual. Como se você estivesse desenhando um papel. E eu não sei se pode botar muito ou pouco. Eu botei essa quantidade. É muito, né, pra esse slime. Mas pra gente bem pouco. Nossa, parece um burrito. Deixa eu amassar. Olha, já dá pra ver a cor se formando. E tá à noite, viu, gente? Tô fazendo só à noite. Eu não tô de pijama, tá? É uma roupa fresca. Que eu acho que é fresca, né? Olha. Olha isso.
Ai, gente, eu também vou ter um outro canal, tá? Vai estar em outra plataforma, né? Mas vai ser a Luísa Games, viu? Eu só vou fazer vídeo em outro lugar diferente, mas vai ser o mesmo vídeo, viu? Porque a câmera, né, o celular que eu vou usar, eu não vou usar ele muito. Eu vou usar mais esse. Mas quando eu viajar, eu vou usar aquele, né? Porque é melhor. Então, é bem bom. A slime ficou assim. Eu achei bem claro, na minha opinião, né? Eu acho que eu vou botar mais um pouco. Porque o roxo, ele é bem escuro. E eu quero que fique mais ou menos dessa cor aqui. E não deu. Eu vou botar mais. Pintar, pintar. Vou pintar bem mais. Vai ficar com glitter, né? Porque essa canetinha aqui tem glitter. Esse é um vídeo bem adiantado, viu? Olha. Uau! Olha isso, tá ficando mais escuro. Não tá da cor que eu queria, mas eu vou deixar passar. Ficou muito bom, achei muito bom. Ficou ótimo. E ela não faz clique, tá? Olha. Faz um pouquinho. Nem dá pra ouvir, mas ela tá muito boa, não tá dura. E eu vou usar isso uma colher para fazer o clique. Vamos ver. Tá fazendo muito clique. Olha isso.